senhores, estamos aqui com mais uma personagem, a Arlequina, traje de gala. Vou perguntar o nome dela para vocês. Qual é o seu nome? Larissa. Larissa, eu sei que você está de Arlequina, no estilo mais maravilhoso. A pergunta é, quanto tempo você faz cosplay? Eu sou cosplayer oficialmente há 2 anos, mas eu persigo, mesmo essa criatividade, todo esse estilo, desde os meus 12, por influência da minha mãe. Uau, e você, sua mãe? Eu sou otaku, eu sou gamer e eu gosto de Geek Nerd Pop por causa dela. Uau! Quais personagens você mais tem? Eu tenho a Misty, eu tenho o Pikachu e a Princesa Peach, mas não ela com vestido rosa. Ela quando pega a folha e vira Raku. Legal! Manda um recado pro pessoal que tá em casa, que tem a vontade de querer ser cosplay e tem vergonha. Não precisa ter vergonha. Legal, muito obrigado. Ó, me apaixonei, vou levar pra mim. Tá vendo? Sequestro ao vivo. Aqui pode levar os personagens embora. E você, vai trazer o seu pra alguém levar embora? Brincadeira. Bom, senhoras e senhores, estamos no final do Cosplay by Night. Até desfilar eu desfilei. Você viu? Eu vou dar um segredo pra vocês, eu tava na lista das mulheres. Mas beleza, passou. Entrei na lista dos homens e desfilei. Disseram que eu tava tímido. Mas pra encerrar, eu quero... Ah, professora, me traz meu café. A professora me trouxe meu café. Muito obrigado pelo café. O Iata, prefeito Lírio Roxo, tem privilégios no reino. Então, eu encerro com vocês aqui. O maestro dá um tchau. Prefeito. Até a próxima, criançada e garotada e pessoal adulto também. Professora. Tchau, galera. E valeu. Ah, mais uma coisa importante. Dá um ok aí no nosso canal, um legalzinho e se inscreva, porque os meninos do Instagram estão crescendo. Vocês não viram nada desse cara aqui ó, e dessa mina aqui. Vocês estão vendo bastante de mim, mas desses dois, chegou a hora. Fica ligado. Um abraço.